E essa concentração da consciência que por vezes promove, sei lá, a eclosão de múltiplos pensamentos que vão sucedendo uns em relação aos outros e promovem, no fundo, aquela imagem muito oriental desse macaco que vai pulando, no fundo, nos joelhos das aves e que não permite, no fundo, essa concentração mental do que se está a realizar. Por isso, dizer que existe, no fundo, só terminar, dizendo que existe uma necessidade de restringir, talvez aniquilar não seja demasiado forte, mas restringir as flutuações da consciência de forma que a consciência esteja concentrada num só ponto, esteja concentrada naquilo que importa, penso que é um dos traços fundamentais do Yoga Sutra. Sobre a segunda questão, por exemplo, fundamentalmente neste texto do filósofo australiano, o que este filósofo australiano chama-nos a atenção é de que na análise que nós fazemos da mente ou da consciência, nós muitas vezes estamos, no mundo ocidental, diretamente preocupados com aquilo que se chama o behaviorismo, ou seja, com as formas de comportamentais. Estamos diretamente preocupados em perceber em que medida a consciência é ou não uma espécie de função natural que vai, no fundo, resolvendo o conjunto de problemas que as pessoas vão enfrentar. Isto não tem funções, não é operativa, mas tem, sobretudo, esta mesma vertente de ser testemunha daquilo que está a acontecer. E que a única realidade, no fundo, que a caracteriza, para não dar a ideia que estamos em fase de uma consciência etérea, é precisamente a consciência que está associada com a nossa experiência do próprio mundo, com a nossa capacidade de experienciar a realidade, de saboreá-la, de vivê-la, de sentir as cores, enfim, toda a realidade que nos envolve. Finalmente, sobre a tradução que Sue Hamilton, que é uma senhora, por isso uma professora de King's College, faz, é evidente que eu chamei a atenção que a tradução dos Guna não é fácil, ou seja, não é fácil traduzir as qualidades que a escola do Samkhya, do Yoga, atribui em relação à natureza ou Prakriti. Não é fácil traduzir. E, nomeadamente, não é fácil traduzir o que está em causa naquela que é mais importante, que é precisamente designada como Sattva, ou seja, esse momento em que a própria natureza se torna espelho da consciência de si. Ou seja, em que a natureza se torna, de algum modo, o reflexo, no fundo, da própria consciência de si, que é, no fundo, o objetivo central do próprio Yoga. Ela traduz por bondade, eu também, como se reparou no texto, eu não fiz referência à bondade, mas não penso que seja talvez o termo mais feliz. Na raiz da palavra, diga-se... Mas, professor, quando associou paixão à inércia, sim, eu fiquei na dúvida se tinha ali um certo determinismo nesse conceito de paixão ao associar com a inércia, se tinha base. E essa também é outra questão. Mas deixe-me só dizer, no termo sattva, está presente sobretudo a ideia de estar, de ser. No fundo, o que está em causa é esta ideia de ser, que foi referida, aliás, pelo próprio Paulo. Também a tradução, por isso, do último guna, pode-se ver que também existe uma hesitação dos tradutores, uns traduzem por inércia, outros traduzem por paixão, mas traduz precisamente esses momentos de profundo desalento, dessa profunda negritude, dessa obra ao negro da própria alma em que o sujeito já não é capaz de ter qualquer tipo de atividade. Sujeito, entenda-se aqui, sujeito mental, natural. Porque, em última instância, talvez uma intuição bastante interessante nesta escola, não é o sujeito contemplativo que vai fazer qualquer coisa. O sujeito contemplativo, purusha, consciência pura, consciência experiencial, ela não faz nada. Nós, através dessa atividade que o Fabrício falou de manhã, do próprio ego, é que eventualmente nos vamos, de algum modo, portanto, precisamente desse turbilhão que constitui muitas vezes a nossa própria vida. Não sei se respondi às suas questões. Por exemplo, aí, de facto, a experiência das gurus é uma experiência que todos nós temos, não é? Estar dormindo, estar descansado, não é tão radical nesse sentido de opressão, não é? Todos nós vamos passando todas as diversas fases. Aliás, na própria meditação, nós temos essas fases todas a serem trilhadas. Quanto a esse aspecto, de facto, da mente, eu acho que não ficou tão bem presente a distinção entre a consciência e a mente. Consciência e mente, como que é aspecto, central, você. Como que é central, se é, não sei se eu estou a ficar tanto, mas bom, isto seria um longo espaço de sugestões e eu falei se já que tivesse avançado. Sim, temos mais questões, mas eu sou muito rápido, né? Obviamente, eu aliás não saltei porque não tive tempo a ler tudo, mas tinha aqui uma parte que dizia que precisamente uma das teses que há e que interpreta a figura da melancolia do Dürer é que ela seria apenas a primeira de uma sucessão prevista de figuras. É por isso que se chama melancolia 1, primeira. Segundo a tese do Panofsky, ele obviamente estaria inspirado pela filosofia do Márcio de Piccini, do Agrippa, de Wettersheim, mas o que ele pretende ali retratar é precisamente a melancolia depressiva. Outras figuras seriam consagradas a outras formas de melancolia. E é entre esta melancolia depressiva e a postura do praticante de meditação que eu quis estabelecer o contraste.
porque ela tornou-se, de algum modo, um ícone do homem ocidental amargurado, atormentado com os seus pensamentos. Veja-se, nós quase sempre estamos assim. É um ícone da nossa postura mais frequente. E significa que, do ponto de vista oriental, a energia não pode estar a fluir bem e nós não podemos sentirmos bem. E é por não nos sentirmos bem que nós nos deprimimos. E a depressão é um fenómeno típico da cultura ocidental. É uma representação de Orgamemnon que volta da Guerra de Troia com o stress pós-traumático, que matou lá 28 troianos, e tem exatamente essa posição espantosa. É um fresco. Isto não se vê nas representações da arte oriental, é muito raro ver-se isto. Por acaso há uma representação. Buda Maitreya, por exemplo. Há um Buda na arte Gandhara que está assim. É o único exemplo que eu vejo. Acho que não se pode exagerar. Não, mas é um contexto. A verticalidade é evidente que é importante, tanto sentada como de pé, porque nós vemos milhares de yogis, ou pseudo-yogis ocidentais que só sabem estar direitos, etc., e que nada lhes acontece, não é? Não, é evidente que eu não estou a dizer que é preciso estar direito para atingir a iluminação, não é isso? Foi este processo, praticamente. Passou. Explorei o contraste entre duas figuras artísticas, digamos. E além de que a contemplação mindfulness é um dos aspectos, também não... da via contemplativa e da meditação. Não é? Acho que não ouviste bem, eu não fiz qualquer exaltação da mindfulness, pelo contrário, eu manifestei reservas face à mãe. Temos mais uma questão? É o senhor. Ok. Se eu bem entendi no princípio, quando disse que cada um dos três escolas, monista, pluralista e pluralista, podiam ser entendidas, digamos, com três perspectivas diferentes, ou três pontos de vista sobre a realidade, em que numa delas eventualmente teria prioridade epistemológica, ou numa delas seria mais verdadeira ou melhor do que qualquer uma das outras. No entanto, do pensamento iluso, se estiver errado, corrijam, existe uma afirmação de que Atman é bravo e de que tu és isso. E, portanto, parece-me sugerir a ideia de que a realização da identidade suprema, digamos assim, é a experiência dessa unidade, o que me daria... faria concluir que haveria aqui uma hierarquia, digamos assim, de níveis de ser e de níveis de consciência, em que o monismo seria, digamos, a verdade última, ou pelo menos a mais fundamental. O dualismo estaria a meio caminho e o pluralismo seria, digamos assim, a forma inferior, portanto, em que não haveria propriamente um relativismo perspectivista em que todas as perspectivas seriam igualmente verdadeiras ou todas seriam igualmente válidas. Haveria, todas elas teriam a sua verdade, mas haveria, digamos assim, uma suprema, uma intermédia, uma outra mais distante, digamos assim, da verdade absoluta, ou da experiência da verdade absoluta. Não sei se... Muito obrigado, João Carlos, pela sua questão. Com efeito, eu julgo que é importante referir que existe uma vertente da natureza histórica que, por vezes, é desconhecida e que tem a ver com a própria constituição do hinduísmo. O hinduísmo, enquanto tal, corresponde a uma determinada tradição espiritual, religiosa, ritual, que se desenvolveu há 11 milénios no subcontinente indiano, mas a sua constituição como uma religião, entre outras religiões, resultou de um congresso internacional que se realiza nos Estados Unidos, não me recordo bem se foi em Chicago ou não, em que é convidado um grande nome do pensamento indiano, chamado Vivekananda, que vai, no fundo, apresentar aos ocidentais o que é que na Índia, no fundo, se pensa religiosamente. Sucede que esse autor é claramente um discípulo do Vedanta. E, o que significa que grande parte daquilo que os ocidentais vão conhecer do pensamento indiano é essencialmente a tradição do Vedanta, que é uma excelente tradição, da qual eu tenho enorme peso, e em que é possível detectar, aliás, diferentes matizes e diferentes formas de compreender a realidade. Mas seria redutor pensar que a tradição dita hindu se reduz propriamente às teses fundamentais do Vedanta, que se centram sobretudo no versículo do Kandagoya, ou Chandagoya, como quiserem pronunciar, o Upanishad, em que diz que está Varanasi, ou seja, tu és isso. Que aliás pode ser interpretado de múltiplos modos, há até interpretações dualistas precisamente dessa mesma afirmação. A questão que está em causa é que a tradição hindu tem, a meu ver, um espírito de enorme tolerância, que é único e raro no mundo,
e que resulta, muitas vezes, a meu ver, um dos fatores essenciais, resulta precisamente do facto das diferentes posições filosóficas, mesmo do Vedanta, mesmo do Samkhya, mesmo do Vaisheshika, que seja, as tradições pluralistas, se colocarem sempre numa posição de conjecturas. Um pouco uma posição que também encontramos no Ocidente, nomeadamente na filosofia grega, ou seja, são hipóteses que são colocadas como forma de compreender a realidade, mas que também se escuta, se ouve propriamente a voz propriamente do outro. Eu acho que isso é absolutamente fabuloso. E foi uma das razões pelas quais eu sempre me interessei imenso pela cultura indiana, esta capacidade de ouvir o outro e ver, no fundo, a sua posição, não como a verdade absoluta, mas como uma conjectura, como uma hipótese, no fundo, a ser explorada e a ser desenvolvida. Não sei se respondi. Obrigado.